aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e depois de tantos pedidos, mas tantos pedidos, eu tô aqui com o Brawl Stars desse jogo. Vocês pediram muito mesmo. Todo vídeo que eu posto tem pelo menos um comentário falando: Spags, grava Brawl Stars, grava Brawl Stars. E eu gravei. Então, ó, se você gostar desse vídeo aqui, se você curtir, né, essa ideia de eu trazer vídeos de vez em quando de Brawl Stars, deixa bastante gostei aí. E vamos dando dicas, porque eu não sei nada. Acabei de jogar uma partida aqui, ó, virei um craque, fui melhor aqui da partida, eu acho, né? E, bom, como eu jogo em emulador, né, não tenho um celular pra gravar e que também aguente, né, esse jogo aqui é um pouquinho pesado. Eu tô aqui em emulador e eu tive que configurar aqui as opções pra eu conseguir jogar nos botões aqui do teclado. Tá um pouco complicado, né, porque não é aquela facilidade de apertar assim, né, são vários botões. Mas tenta, pessoal. Então acho que eu ganhei essa caixinha aqui, né, deixa eu ver o que é isso aqui. Vamos abrir. E já vamos para as outras partidas, é um joguinho bem legal, até que eu curti. Eu joguei o tutorial e joguei essa outra partida agora aqui. Eu virei craque, né, que vocês viram ali. E ganhei pontos com a Shelly, que é a personagem, a única que eu tenho, inclusive, né. Eu tenho mais uma caixa? Não, pelo visto não. Bora aqui iniciar já então, clicar em jogar. E vamos lá, tentar achar amigos aqui, né, companheiros que joguem bem. E rapaz, do deles lá são personagens diferentes. Então, ó, eu tô aqui embaixo, tem 3.600 de vida, esse matinho que você fica invisível, escondido, né. O objetivo desse aqui é tanto derrotar a galera, tem um aqui escondido, ó, pum. Pum, pum. Quando você atira de muito perto... Eita, minha vida. Meu Deus, ferrou. Você, tipo, tira mais HP dos inimigos, né? Você dá um tiro mais forte, né? Olha esse aqui, por exemplo, ó. Pum, pum. Toma. Matei mais um. Eu vou morrer. Socorro, me salve. Não, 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 não. Atira em mim, não. Atira em mim, não. Eu tenho especial, pessoal. Vou esperar minha vida encher aqui um pouquinho. E vou tentar usar o especial aqui, ó. Beleza, encheu bastante já. Ó, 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 ó. Esse aqui, ó. Pum, pum. Tomou. Meu Deus. Eu acho que fiz um double kill aqui, não foi eu. Bom, minha vida tá bem baixa, então bora aqui pegar os diamantezinhos aqui, né, as gemas. E derrotar a galera. Não mata minha amiga aí não, hein. Boa. Boa, atira ali. Boa, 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 boa. A minha munição, pra quem nunca jogou isso aqui, né, é essa barrinha. Droga. Tá, consegui. Sai. Essa barrinha, eu vou morrer, vou morrer. Tô vivo ainda, socorro. Essa barrinha laranja, pessoal, essa aqui é a minha munição, beleza. Pum, sai. Nossa senhora, hein. Ó, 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 ó. Que é isso, cara? Mais uma? Nossa, pessoal. Meu Deus, até que tô jogando bem pro iniciante, hein? Vamos lá. Tentar até matar eles aqui mais uma vez, já que a gente ganhou aqui, ó. Isso aí é bot? Não, bot aparece o nome de bot, né? Isso aqui não tem. Toma! Acho que vencemos e que eu fui o craque de novo. Caramba, cara, o que tá acontecendo? Aí todo mundo comentar, são bots, Spags, são bots. Ah, infelizmente se for, mas acho que não é não. O nome do cara aqui, Marcos Mito. Asnec, quando eu joguei a primeira partida pra treinar, né, aí tava escrito bot 1, bot 2, bot 3, eu era bot 4, tô brincando, mas beleza, vamos avançar aqui, esse número aqui de troféu são as gemas ou o número de mortes, de kills, porque se foi esse que matou 12, não, a gente não morreu tantas vezes assim, não, e a Shelly, classe 2 agora, gostei da Shelly, recompensa, ok, eu não entendo nada aqui, pessoal, então esse vídeo aqui vai ser mais apenas jogando mesmo, né. E daí com os comentários de vocês eu vou, enfim, comprar coisas aqui, se eu conseguir. Vou fazer algumas mudanças aqui. Liberei uma nova skin, um personagem novo, o quê? Nita, 1/9 dos Brawlers, tipo caminho de troféus. Nita ataca os inimigos com ondas de choque estrondosas. O super dela invoca um urso enorme que luta ao seu lado. Ó, bacana. Então acho que eu liberei personagem, é isso? E a gente gasta energia aqui pra jogar, ó. Tipo fichas, né? Eu tô com 160 aqui ainda, cada um gasta 20. E é isso, eu recupero 20 a cada 2 horas. Nossa, a cada 2 horas e meia? Ou não, não sei. E aqui, personagem, vamos ver. Ó, vou melhorar ela aqui. Assim me gusta. Ela é muito boa, cara. E é tipo o Clash Royale, né? Se você pegar as cartinhas, você pode melhorar. Mas, vamos testar essa daqui. Vamos selecionar ela. Ah, posso testar, vamos testar. Vamos testar. Eu preciso testar antes, pessoal. Não posso chegar na batalha ali com ela. Opa, desculpem. E fazer feio. Onde é que é o personagem? É aqui, ó, brothers. Vamos ver, testar. Bom pra quem nunca jogou assim como eu, ver como é que ela é, né? Se eu gostar, eu vou com ela. Se não gostar, eu continuo com a Shelly. Então, a gente atira aqui. Olha que legal, ó. Dá um tirinho de raio. Bacana. Só que o dela não tem aquela diferença de dano perto, não. A Shelly de perto, ela dá um tiro de, tipo... É uma shotgun, né? Então, as shotguns, os tiros, elas espalham. Os tiros espalham, né? Então, quanto mais próximo, mais tiro você concentra onde você mira. Então, por isso que de pertinho ela tira bastante dano, né? E vamos ver aqui. Ó, o urso. E o urso ataca também. Ah, legal. Bom, curti. Vamos testar.
Como é que faz sair? Vamos sair aqui. Eu tenho que testar na batalha mesmo, né? Vamos com ela, então. Selecionar aqui. Legalzinho aí, ó. E vamos jogar. E se eu for muito mal com ela, na próxima partida eu jogo com a Shelly. E olha, todo mundo tá com ela. Ô, pessoal. Movimenta aí. Ô, pera aí. Ok. Meu Deus. Meu Deus. Vou morrer. Meu Deus do céu. Morri já. Já gostei mais da Shelly. É porque eu tava acostumado com a Shelly. Com a Shelly sai rushando, né, pessoal? Com essa aqui eu não posso rushar. Ela é um pouco mais safe, vamos dizer assim. Tem que jogar um pouco mais de trás. Ó, joga ali. O tiro dela chega mais de... Nossa senhora. Não! Meu Deus. Pera aí. Vai. Acerta. Não, não sai daí, não. Ok. Usa o ursão aqui. Bora, ursão. Vai, ursão. Ataca, ursão. Ataca, ursão. Vai, ursão. O Google, não tô falando com você, não, Google. Meu Deus, o Google tá achando que tô falando com ele, pessoal. Ou com ela. Ai! Olha, posso invocar mais de um urso. Que beleza, que beleza. Acho que o Matinho que me cura? Não sei agora. Vou ficar aqui. Pera aí. Esse aqui tá... É, parece que no Matinho eu me curo também. Caramba, a gente... Grudou dois na parede ali e eles estão fazendo nada. Vamos pegar mais cristal aqui. Eu não tô pegando nenhuma gema, pessoal. Eu tenho que pegar a gema. Posso esquecer disso, não. Pega aqui. Como é que faz pra... Tem que esperar um tempinho. Ô, oh, é minha. Contagem agressiva. Toma. Ursão, vem, ursão. Me ajuda, ursão. Vai morrer ali. Vai morrer. Ah, moleque. Foi atrás dela. Mais um ursão, hein, pessoal. Mais um ursão, ó. Dois. Boa, mais um pra conta. Nossa, a gente tá mandando bem demais. Vou pegar... Ah, vou nada. Ele vai pegar antes de mim. Ok. Sobe aqui. Tá, eu gostei dela também, mas eu prefiro... Eu gostei mais da Shelly, né, no caso. E ok, vencemos mais um. Dessa vez eu não vou ser o craque, com certeza. Não é possível. Algo de errado não está certo. Tô sendo o craque em todos, pessoal. E o quê? Eu nasci pra jogar Brawl Stars, então eu não sabia? Tô brincando, né? Vamos avançar. Pra quem tá achando que é mais fácil jogar no emulador, pessoal, não é. Porque eu tenho que usar os botões aqui de movimento, né? Tipo, W, A, S, D pra movimentar. O espaço pra dar o especial. O 8, 4, 5 e 6 aqui pra atirar. Então, tipo assim, não é fácil. Cada um é um lado do tiro ali. E é isso, vamos avançar aqui. E consegui, quase que eu consegui evoluir ela. Ou mais um com ela pra gente, né? Pelo menos jogar mais uma e conseguir evoluir a classe dela ali, né? Mais um pouquinho. Opa, consegui mais um negocinho aqui. Vamos abrir. Vamos ver o que vai sair dessa caixola. Mais 15 moedas. E a Shelly ganhei mais energia pra ela aqui. Pontos de poder. E pra Nita também mais 10. Que beleza. Ok. Consegui aqui bastante coisa. Próximo, novo evento de combate. Tem que fazer esse evento? Se não me engano, aqui embaixo tem um evento, ó. Evento aqui, ó. Pique gema, não sei. Mas vamos mais um com ela aqui. E depois a gente joga de novo com a Shelly. Eu nem sei se é Shelly. Tô falando Shelly aqui, mas nem sei se o nome dela é Shelly. Porque ela é espanhola, né? Mexicana, sei lá. Uma pistoleira. Ah, beleza. Já peguei meio que o esquema aqui dessa personagem, da Anitta, né? Sei que não pode chegar muito pertinho, né? Então já vai atirando aqui de longe, ó. Eita, já tomou de lá. Já tomou de longe. Beleza. Opa. Sai da nada, vou morrer. Tem que jogar mais safe com ela. Isso aí. Recuperar a vida. Vem, Justin. Ó, atira aqui. Tem gente aqui. Não. Vamos jogar safe, pessoal. Vamos jogar safe. Ai, gente. Por isso que eu gosto mais da outra. Ela... Ai. Ok. Tomou. Eu vou invocar o ursão. Vai, ursão. Me salva, ursão. Isso aí, ursão. Meu usei de escudo. Gaguejei, mas usei de escudo. Ó, tá ali, ó. Ah, é? Ah, é? Beleza. Fica paradinho, então, aí. Não. Ó, não pode chegar perto dela, pessoal. Como eu já joguei com ela... Matei. Como eu joguei com ela, eu peguei o esquema dela, né? Eu sei que não pode chegar muito perto. Porque aquilo que eu falei, o tiro dela de 12, né? De shotgun. De perto faz um estrago sinistro. Ó, usa o ursão aqui. Vamos lá, ursão. Eu vou atrás dele aqui, ó. Isso aí. Não. Aqui. Mais um. Não. Opa, beleza. Pega o ursão. Boa, mais um ursão. Vamos lá, ursão. Ali, o som. Acabou minha munição, a dela também. Vai, mais um. Boa, pessoal. Cara, que jogo divertido, gente. Eu nunca tinha jogado. Meu Deus, mais uma vez. Não sei o que tá acontecendo, mas eu tô sendo craque. Isso que importa. Muito obrigado aí a Ferbi, ou Ferbi, Justin também. Porque, né, ganhamos aí. Eu tô sendo agradecer a galera aí. Vai que alguém me assiste, né, não sei. Tá, beleza. Evoluí ela aqui também. Mas vamos voltar lá pra outra, né. Pra Shelly, que eu não sei se é Shelly mesmo o nome dela. Então, ó, beleza. O que eu ganhei aqui de... Opa, deixa eu abrir isso aqui. Ah, tá.
Ah, eu posso jogar o evento. Tá, né? Eu posso jogar o evento? Sozinho, duplo. Tá, já sozinho porque eu não sei o que tem que fazer, mas eu vou pegar... Vamos pegar esse aqui primeiro que tá grátis. Conectar, não tenho conta. O que é grátis aqui? Grátis. Personagem? Ah, esse aqui. Pontos de poder pra Shelly, é a Shelly mesmo. E vamos voltar. Vou mudar, vou voltar pra ela aqui de novo. Calma aí que eu sempre clico errado. Aqui, ó. Brawlers. Vamos pegar a Shelly aqui de novo. Testar. Testar não, selecionar, né? E. Como é que eu faço pra jogar? Só clicar em jogar, eu jogo ali? Isso aqui é o que que tem? Mais uma caixinha, né? Mais moedas, beleza. Tem mais um, eu acho. Não, não tem. Show, vamos jogar. Tá, então você tá buscando um jogador. É porque não é o evento. Eu não sei jogar evento, pessoal. Eu sou noob aqui, eu sou um leigo, eu sou novo. Ah! Ih, é isso aqui mesmo. Colete os cubos de energia. Onde é que fica os cubos de energia? Ali, isso. É isso aqui? Ah, tem várias pessoas, tipo um PVP. Beleza, mais um. Peguei um cubo aqui. Eu vou atrás desse cara. Não, ele é muito forte. Ou não. Vamos tentar. Pum. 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 Não foge não, cara. Não foge não. Beleza. Vamos pegar. Opa, tem um cara escondido ali que eu vi. Pega aqui. Cuidado. Aqui eu tô meio escondido. Ó, apareceu um robozinho ali. Mais um cubinho. Ele tá vindo pra cima de mim, pessoal. Ó, toma. Não! Atira no robô. Beleza, tomou. Mais um cubo, beleza. Gostei também do evento. Opa. Show. Tem um aqui pra cima. Cadê você? Ali em cima, ali em cima. Sai de perto de mim. Não, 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 não. Toma. Toma. Não fugiu de mim, não, cara. E você pega os coisas deles. Tem três. Ah, quando morre, acaba. Sério mesmo? Porque tem três brawlers restantes. Uma cortina de fumaça ali. Opa, muito suspeito. Você aqui. Você. Ei, você. Beleza, isso aí. Se matem, se matem, se matem, se matem, se matem. Me dá essa kill. Beleza, eu ganhei. Primeiro lugar. Boa, pessoal. Caramba, eu tô curtindo muito o jogo, sério mesmo. Se vocês quiserem, eu vou fazer mais vídeos jogando isso aqui. Só que eu não manjo nada, né? Tem que aprender. E evoluir. Gostei muito da Shelly, cara. Personagem principal aqui, no inicial. Ganhei mais pontinhos. E é isso. Ah, não, acho que os eventos eu posso escolher. No caso, igual aí, aquele que eu tava lá. Deixa eu só abrir essa caixa. É aquele da gema, né? Eu não sei qual que é mais legal. Acho que o jogar em equipe é mais legal. Se bem que eu posso jogar aquele ali em dupla, né? Ó, mais força aqui pra elas. Beleza. E próximo eu vou liberar o coach. Parece ser legal também. E vamos aqui. Melhorar ela também. Custa 20 só. Tem mais um? Beleza. E agora o que eu posso fazer também? Tem social. O cara mandou um convite de amizade, eu vou aceitar. Tá. Então eu tenho que mudar aqui em cima, né? É aqui? Eu não sei. Não sei nada. Onde que é que eu mudo o modo de jogo? Ah, tá. Só clicar no evento ali. E daí você escolhe, ó. Pique gema é o que tava antes. Bom, beleza. Vamos jogar aqui. E vamos tentar dessa vez, né, ganhar de novo. Até agora não perdi nenhum, pessoal. Pique gema é esse modo aqui. Olha que legal o carinha ali. Uma caveira mexicana. Vamos lá, comecei aqui na frente. Olha que legal, ele toca o violãozinho ali, ó. O, sei lá, que aquilo ali. Sai! Nossa, já estourei aquele já. Nossa senhora, já deu um double kill aqui, pessoal. Misericórdia, hein? Tô sinistro, moleque. Me respeita. Sai de perto de mim. Eu tô. Opa! Eu tô bolado. Nossa, sai, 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 sai. Vamos lá, vamos ficar aqui na cola deles. Ah é? Ah é? Ah é? Ah é? Toma, especial. Ah, vou morrer agora, vou morrer. Nossa, tô vivo ainda, tô vivo. Give me uma gema. Incrível. Mais uma. Ah, no meu time não, é verdade. Ó, pum, pum, pum. Nossa. Galera do céu. Ali. Nossa, empurra ele. Empurra ele. Sai de perto de mim. Tá alguém me expectando. É o Justin. Tum, tum, tum. E pum. Já era, cara, já era. Mais um tiro. Nossa, tô vivo ainda. Esse especial aqui, ele explode as paredes de tudo, pessoal. Que viagem. Tá, cura a vida. Contagem regressiva, estamos vencendo de novo. Vou pra cima deles também, ó. Pum. Nossa, já sai aqui. Como, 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 como. Vou morrer? Vou morrer nada, cara. Eu vou matar. Vamos lá, pessoal. Let's go. Vamos vencer mais uma. E aí, amiguinhos? Eu não sei se você é o...
Eu fui o craque de novo, gente. O que tá acontecendo? Eu não faço ideia do que tá acontecendo. Mas tô conseguindo ser o craque aqui todas as vezes. Acho que eu nasci pra jogar isso aqui, hein. As pessoas que jogam pra caramba devem tá me zoando aí. Nossa, que noob, tá se achando? Não tô me achando não, pessoal. É só uma brincadeira, porque eu sou ruim em quase tudo que eu jogo. E isso aqui eu tô sendo craque, eu tô feliz. Bom, então, é isso, pessoal. Por hoje é só, vai ser um vídeo mais curtinho, né? Porque eu vou ficar mostrando mais o mesmo, tem que aprender. Então, eu preciso aprender com vocês aí, comentando o que eu tenho que fazer. E daí eu vou melhorando nos próximos vídeos e mostrando mais coisas também, beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado. E agora, pra todo mundo que pediu pra eu trazer esse jogo, não precisa mais ficar pedindo, porque eu já trouxe, sim. Se vocês quiserem que eu traga de novo, aí sim, vocês têm que ficar pedindo. Mas é isso, deixa o like se gostou. Um beijo, um queijo, abraço, até mais. Fui!